rapirrou! Vamos trabalhar, ó, é a chuvona aí, ó. Arrochando com força, menino. Ih! Olha. Chuvinha boa, galera. Tá aí montando as caixarias aí, ó. Mas, rapaz, olha. A chuva arrochou, ó. Olha o Zé Gobira lá, ó. Bora, Zé Gobira! É nóis. É nóis, ele parece estar meio bebo. É nóis. Tu é da onde, Zé Gobira? Jacuveiro. Arcoverdense. Por isso que ele tá meio verde. Ai. É nóis!